Galera, eu tive que sair de casa pra poder fazer esse vídeo, porque, ó, a gente tava fazendo toda a série do Arthur lá do prédio e tal. Eu tava fazendo um vídeo de boa, perguntei pro pai dele se podia gravar, o pai dele falou que sim. Só que, não sei, você acha que eles não gostaram do vídeo, pediu pra me tirar. Eu acabei saindo de casa pra. E eu tô aqui nessa casa mó estranha. E aí eu tô gravando pra vocês porque o vídeo para acabar a série do Arthur é amanhã. E ele já tá no canal tudo certinho, é só eu publicar. E eu não sei se eu vou publicar por causa disso. Fica ligado que amanhã, meio-dia, eu vou postar o vídeo no canal. Se eu não postar, vocês têm que ir lá no meu Instagram, @liamarrocha, atrás e mandar mensagem. Porque provavelmente pode ter acontecido alguma coisa. Se eu postar, tudo deu certo. Thank you.